É isso aí, galera. Estamos aqui na sede, Permacop. Galera ralando ali. Olha o lugar mará aqui. Pôr do sol, mata. Estamos aqui. Essa aí é a Quênia. Aí, ó. Esses são os computadores todos ligados aí. Também tem uma tela. E aí vamos dar um rolê lá fora. A galera tá finalizando uma fogueira de um jeito diferente. Ó, tá lá o Marcão lá, ó. Só na atividade. Terminando o buraco. Atividade do homem. Então isso aí, ó. A fogueira tá nascendo aqui, ó. 3 dias de trabalho. Três dias de trampo aí, mas tá quase. Vai rolar uma fogueira parecendo uma mandala, fogueira mandala. E aí o Gabriel também tá ali, ó, na casa ajudando.